Começando mais um vídeo com vocês, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Se eu fizer isso na frente do... se eu fizer isso na frente do general, toma uma porrada. É o seguinte, hein? Começando mais um videozinho, mano. Já vou estourar de like já, mano. Na moral, você tem dedo cansado? Você tem um dedo cansado, caralho? E tá noite, olha o horário aqui agora, hein? Vamos ver aqui. 2 horas da manhã e ele marcou 4:30, tá ligado? Ah, mas você tá saindo muito cedo, é só 50 metros. Irmão, é melhor sair cedo do que atrasado, velho. Se eu chegar lá atrasado, eu vou tomar ali uma porrada, tá de boa, mano. Tipo assim, apanhar não vai apanhar, mas quero apanhar valendo. Não à toa, tá ligado? À toa quebra, mano. E aqui? Aqui entra, lembra? Ah, caralho, mas tô doido pra chegar esse recrutamento, velho. Nossa senhora, velho. O que eu vou amassar, irmão? Nossa senhora, velho. Vambora. Vamos posicionar lá na frente lá. Eu não faço ideia do que vai acontecer, tá ligado, velho? É reciclagem, tá ligado? Então, tipo assim, ele deve falar as coisas principais, né? Tipo assim, ordem unida, essas paradas, né, velho? E só pra gente relembrar mesmo, porque eu já esqueci tudo. Vambora. Tomara que eu não apanhe, né? O que vocês acham? Já deixa nos comentários. Eu vou tomar ali uma ou não? Vambora, desse vídeo só, né? Vamos lá. já tô posicionado aqui. O pé tá alinhado, irmão. Não tem como deixar mais alinhado que isso aqui, não, velho. Já tá alinhadinho. Vou esperar dar o horário. Já estamos aqui, ó. 3:54, falta 30 minutinhos, mano. Ô, se os caras se atrasarem, eu posso meter ele a cacetada neles também, no general, tio? Vou fazer essa pergunta, mano. Vou fazer, mano. Deixa ele chegar aí, mano. Será que eu apanho? Eu acho que não, porque é uma dúvida, né, mano? Hoje é dia de fazer perguntas, tá ligado, velho? Vamos esperar aqui. Vocês estão achando que o relógio voltou, né? Mas eu tô há mais de um dia em pé aqui nessa desgrama, mano. Não tá nem de se apresentar pra esse trouxa. Boa noite, senhor. Boa noite, Daciu. Permissão pra apresentar, senhor? Tem permissão, Daciu. Sargento Daciu se apresentando, senhor. Apresentado, Daciu. Chegou cedo, hein, Daciu? É, senhor. Bem cedo, pra falar a verdade. Deve ter um dia que eu tô em pé aqui. Será que vai chegar já, hein? Eu vou falar pro seu, os generais que tá vindo aí, viu? Entendi. Ô, mas calma, o senhor é... General, tá, mas qual... Tem mais general? Tem dois? Três? Tem dois. Tem dois. Entendi. Vou falar baixo. Os dois general lá. Certo? O sim. E o Russo tá vindo aí. Então, apresenta pra eles aí, porque eu acho que eles não vêm muito felizes aí, não. Eu tô meio... É, isso não é muito bom de ouvir, não, mas... Tô meio bravo aí, viu? Sim, senhor. Vai dar merda pro meu lado já, velho. Já chegou já. Boa. Isso aí. Eu vou apresentar quando ele chegar aqui, né? Já bota a mão pra trás, já fica em linha aqui, tranquilinho. Pode desbordar. Aí, ó. Qual é, doidão? Isso vai dar merda demais. Eu tenho que me apresentar, velho. Boa noite, senhor. Boa noite. Permissão a apresentar, senhor? Tem permissão. Sargento da Silva se apresentando. Beleza, sargento. Deixa eu te falar. Senhor. Tem alguém acima de mim, certo? O B não mudou nada, não. Sim, senhor. Vamos dar uma olhada senhor. Nos rostos aí, ó. Ele ficou um ano boa fora. Boa noite, senhor. Aí. Tá torando e da Silva. Não, senhor, porque Silva, tá um pouco escuro aqui, fala senhor. Fala um pouquinho mais alto aí, comando. Meu Deus, velho. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127,
Calibre. FAL era 762? Não sei, você tá me perguntando? FAL 762. Bom, objetivo da Silva, vai, qual mais? Não lembro, eu sei que tinha uma 556. Lembra não? Eu só esqueci agora o nome, não sei se era M4. Certo, tá devendo, viu? Tá devendo, esqueceu. Pistola, qual a pistola que o EB usava? Pistola? Imbel? 38. Imbel, a pistola que você usava? Já deve 20 já, viu? Já tá devendo. Ah, Beretta, Beretta, senhor. Beretta. Entendi. Tá metendo louco 38? Não, 38 não, senhor. Isso aí eu lembro, calma aí. 38 também? Não, 38 não. Ah, então tá bom, já tá devendo 20 aí, Guilherme. Tá, guerreiro, o arsenal do EB mudou, viu? Sim, senhor. O comando pediu uma nova frota de armamentos aí, novas viaturas, você já pode estar observando essa daí do lado. Sim, o Jeep. Excelente, né? Excelente viatura. Não, esse é o Iveco da Silva. Tá na grade ali da Silva. É o Iveco da Silva, não o Jeep não. Iveco? Não leu ali não? O que tá escrito aqui? Tá na grade aqui da Silva. Nossa, porque tá muito escuro, senhor. Iveco, assim. Eu não consigo enxergar nada ali, doidão. Aí, pronta pro combate, viu? Estamos em alerta. Certo, vamos reabrir o recrutamento, novos soldados. Nosso maior contingente da Silva morreu em guerra aí, meu. Sim, eu lembro tá também. Tá disposto aquela... a morrer também? Ah, pelo meu país, sim, senhor. Excelente. Eu mesmo? Pô, caralho. Vamos ver isso aí, viu? É bom voluntário, né? Voluntário até pra morte. Excelente. É, ele era voluntário desde o começo, né, era da Silva, sua história? Brasil, voluntário. Senhor. Ele era aí, ó, viu? Brasil. Tá bom, guerreiro. Comando, permissão aí, vamos mostrar ele os novos armamentos. Ô, da Silva, tem um... Tem apetrecho aí que tá com saudade do senhor, viu? Um equipamento excelente aí. É... Qual? Vou pegar aqui, só um segundo. Ah, não, velho. Excelente não, equipamento mano. Utilizado. É excelente. Ah, não, por que que eu perguntei qual, preto, mano? Eu fui de bobeira, velho. Lembra não? Perguntei o qual aí, é à toa. Olha ele aí. Esqueci. É, agora esse você aqui, perguntou qual, já sabe, né? Senhor... não, velho. Tem um esse tem seu nome escrito aqui do lado. É o que você vai passar pra mim? É o meu? Não, pergunta não, se não, machuca, não, guerreiro. Pergunta ele se machuca aí, o comando. Pergunta aí. Que isso? Esse aí é, já, uma ordem. Já tomei muito desse. É, então, por isso que ele tá com saudade, pô. Faz tempo que ele não te vê. Ah, entendi. Ô, Oliveira, acompanha ele aí, por gentileza, até o... O arsenal lá vai. Acelerado, vai correr, sim, senhor. Né, vem, senhor. Vai, corre, senhor. Eu não sei onde que é, senhor. Vai, da Silva, vai. Eu não sei onde que é, senhor. Onde que é o lugar? Acho o caminho, acho o caminho. Tu é guerreiro, pô. Aí tá metendo louco, pô. Achar o caminho. Tá errado. Ué. Tá indo pro lugar certo. Vai, continua. Então onde é... Pô, é burro, caralho. Tava indo reto. Tá vendo essas tendas aí, da Silva? Sim, senhor. Certo, é nenhuma delas que a gente vai, viu? Ah, mas eu não falo que é de stand de tiro. É dentro dessa tenda? É Silva, eles vão perguntar os calibres das armas, da Silva. Sim, senhor. Prepara, da Silva. Pô, mas se você me ajudar a ficar falando de 38, fala. Aqui, da Silva, ó. Arsenal, tá vendo, da Silva? Sim, senhor. Entra aí pra ver. Não, aqui eu já vi, pô. Só não deixaram pegar a arma. Eu já posso pegar? Aqui, guerreiro. Tá vendo a nova frota de equipamentos aí? Sim, é senhor. Arsenal, viu, guerreiro? Você se chama Arsenal, viu? Dá uma olhada aí. Ah, aqui, ó. Tá pistola Glock 19, um revólver Taurus. 44. Pistola Desert Eagle. Ai, mano. Tem a USP, tem a Glock 18, automática. Pode crer, mano. Que isso, velho. Tem Uzi, MP5, M4A1, UMP. Eu fiz uma... Uma Tech, isso aqui deve ser 12, né? Um Aspa 15, uma Benelli... Pô, que é isso, cara? Que nome de arma? Benelli M4, G36... Isso aqui vai ser arma de bandido, né? Ah, sim. Uma Imbel e a 2. Parafal. Parafal é outro nível, hein? HK416, TAR 21. Pode crer. Mas. Verifiquei aqui, senhor, os armamentos. Verificou os armamentos? Sim, senhor. Tá, dá. Você vai o seguinte: missão. Ai, meu Deus do céu. Vai pegar as apostilas e estudar cada armamento desse aí, o calibre deles, viu? Sim, senhor. Quero isso pra ontem, viu, guerreiro? Sim, senhor. Estudar cada armamento aí, o poder de fogo de cada armamento, certo? Certo. Vai precisar utilizar aí. Comando, sargento, quais as permissões dele aí? E vai aprender a desmontar, reaprender, né? Porque tu já sabe um pouco, ainda lembra das coisas, né? Sim, senhor. Certo. Só isso mesmo. Porcaria nenhuma, velho. Tô metendo louco aqui, velho. Vou lembrar, guerreiro, você vai pegar a pistola aí. Você vai pegar a USP. Você vai pegar o fuzil Imbel aí, 556, certo? Então se o senhor ainda pode empregar um fuzil ou não.
tá de brincadeira. Sabemos, né, nesse tempo seu de folga, férias, né? Sim, o senhor sim. Tá preparado aí. Ah, tirar então, a gente tá não bom, esquece, vamos... nossa. É, não esquece não? Não, então não. Tá bom, vamos lá levar ele até o novo stand, comando. Meu Deus do vamos céu. Vamos fazer velho. Isso, dá Silva, pra emagrecer já, viu, guerreiro? Leve ele lá, Oliveira, você sabe onde é, né? Acompanha, Silva, sei, Silva. Vamos lá, guerreiro. Bora, vambora. Canção e guerreiro. Bora, da Silva, bora cantando, da Silva. Qual música, senhor? Eu esqueci as músicas, senhor. Em um ano não dá pra esquecer música não, da Silva, bora, que da é Silva. Isso, dá sim, senhor, dá pra dá esquecer não, dá muito. Não, bora, bora. Eu fui um soldado, bora, da Silva. Eu esqueci a letra, senhor. Eu não sei as músicas mais, senhor. Caiu! Toma! Ai! Eu fui atropelado, mano! Que isso? É, nem nele. Ô, Oliveira, você trouxe ele pro centro físico, Oliveira. É o centro do giro. Ele foi com vontade de jogar. Ai, Oliveira, isso. Boa, Oliveira. Tô mostrando, Oliveira. Você não cumpre ordem, mas não, Oliveira. Eu acho que ele não cumpre ordens, comando. Eu não. Fica na frente dele! Ah, não, velho. Calma aí, velho. Missão é uma só, viu? Vamos da Silva, vamos da Silva. Certo, vai, ah, senhor. Aí, vai ficar tomando missão, aí, vai, Oliveira. Missão, vamos Oliveira. Vamos da Silva. Vai lá, guerreiro. Leva, guerreiro. Vamos! Vai, seu trouxa. Ajuda, guerreiro. Eu tenho que ajudar, tá esquecendo disso, mano. Meu Deus, velho. Vai da Silva. Mas onde que a gente tem que ir? É assim de tiro? Acho que nem ele sabe, porra! Levanta. É porque teve uma reforma aí. Onde é? O que eu faço, comando? Será que eu vou ter que ensinar? Ô, Oliveira, seu monstro! Tá perdido, seu monstro! Senhor, porque teve uma reforma aqui, não tava na reforma, senhor. Deixa eu ver. Tava na reforma o quê, caralho? Toma! Guarda esse momento, seu bizonho. Pergunta simples. Ai. Isso. Pergunta simples, assim. Responda aqui pra mim. Sim, quando senhor. Eu tenho dúvida, o que que eu faço? Quando eu tenho dúvida, tem que perguntar, né, senhor? Bom, aí, viu? Da Silva, aí, o senhor está sendo guiado, da Silva. Fala, por um guerreiro que sabe menos que o senhor. Sim, senhor. É isso. O senhor tá ferrado aqui, da Silva. Como cara que não é de bolacha do caralho. Quando não erra... Todos pagam, não é mesmo? Todos pagam! Toma, da Silva! Bem-vindo, da Silva! Bem-vindo de volta, da Silva! Bem-vindo, guerreiro! Nossa Oliveira senhora, também! Tomar uma dessa agora, hein? Oliveira não viu as reformas, não, comando! Oliveira, da Silva tá apanhando por sua causa, Oliveira! O cara de bolacha do caralho me leva pro local, velho! Excelente! Ai, Oliveira! Vamos lá, Oliveira! Eu sei que você sabe, Oliveira! Onde que é? Não escutei lá que entrou, não, viu, comando? Anda! Olá, Oliveira! O Silvio é um ótimo companheiro! Ele não tem coragem de perguntar! Ô, comando, pode mostrar o local, por favor, comando? Excelente! Ô, comando, pode mostrar, por favor, o local? Positivo, guerreiro. Vem cá, guerreiro. Vem cá, deixa eu te mostrar. Excelente. Tá, guerreiro. Nossa senhora, cara. Tá, guerreiro. O cara tá me levando pro lugar nenhum, lá pô. No final, lá. Você consegue observar lá, ó. Lá no final, sim, lá. Sim, senhor. Ó. Tá vendo? É lá, guerreiros. Sim, senhor. Vocês têm mais ou menos um minuto, guerreiro. Vamos, da Silva. Vamos, da Silva. Vamos, senhor. Meu Deus do céu. Tô todo dolorido aqui, da Silva. Vambora. Vambora. Cantando, da Silva, Vai, guerreiro, canção. Eu esqueci as músicas, senhor. Qualquer uma, puxa. Canta. Sabe, qualquer guerreiro. Uma, senhor. Nas férias lá, nas suas férias lá, guerreiro. As músicas das suas férias, da Silva. Vai. Sim, senhor. O que mais quer é te dar um beijo. Vai, quer dar um beijo aqui, quer dar um beijo de quem, da Silva? É a música, senhor. Próximo, do outro lado. O que mais quer é te dar um beijo. Vamos, Oliveira! Vamos, Silva. O que eu mais quero é te dar um beijo. E o seu corpo acariciar. E o seu corpo acariciar. Vergonha, você não sabe o que eu te desejo. Você não sabe o que eu te desejo. Está escrito no meu olhar. Vergonha, eu sou repetido isso aí. Eu não sei nenhuma música, ele falou qualquer uma. Vamos, da Silva. Paramos com o batente levantando rápido. Continuar a música? Não, muda essa música aí, faz uma inventada. Ai, levanta. Ai, boa, guerreiro. Mano, eu vou descarregar em quem, mano? Vocês vão ver, velho. Vou descarregar isso aqui nos caras, mano. Hoje nós vamos treinar um pouco. Ninguém sabe muito. Pra melhorar a mira. O comando é o melhor que tem no Brasil. Excelente. O comando é o melhor que tem no Brasil. Excelente, guerreiro. Aí, ó, bom. E nós vamos ser os vencedores.
E nós vamos ser os vencedores. Aí chegamos, pessoal. Meu Deus do céu, velho. Caralho, doidão. Pronto, respirem. Oliveira. Bom. Caio Oliveira. Caio Oliveira. Vamos sim, cair, né, guerreiro? Que isso aí foi uma vergonha, né, guerreiro? Você tá na ativa, guerreiro. Arrego. Zero. Um. Vou ter que cair junto. Dois. Três. Zero. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Tem alguém fazendo reflexão aí, como? 9, 10, 11, 12, 13. Enquanto eu não ouvi, tá excelente. É zero, né? Zero é número. Tá sincronizado. Zero. Tá sincronizado direitinho, né? Vai. Zero. Zero. 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4. Eu não consigo. Não consigo. Vai, da Silva. Tá vibrando. Eu não consigo levantar, velho. Ai. Aí, levanta na barra, aprende, né? Quem não quer levantar... 3, 4, senhor. Não tá conseguindo levantar, pô. Eu acho que tá excelente isso aqui. Meu Deus. Aqui é o exército brasileiro, né? Onde os mais monstros chegam aqui vindo bisões. Incrível. Não tem condição, não. Ô, da Silva, pode permanecer aí. Ô, Oliveira, vai pro primeiro stand ali, guerreiro. Sim, senhor. Primeiro stand ali. Certo? Ó, ninguém aqui é mais moleque. Todo mundo sabe o que tem que fazer, certo? Que não vai ser cursinho, não, é reciclagem. Eu quero ver esse carregador do fuzil dos senhores vazio aí, acertando os alvos. Vai, guerreiros, vai, rajada! Ah, mas não cai, pô. Cabeça, guerreiro, pra eliminar o inimigo. Bom, eu não Mais tiro, véi. Tá bom, guerreiro, cessou. Quantas munição tá restando aí, guerreiro? 100, senhor. 10, senhor. 10? Olha a diferença de um ponto. É, excelente. Excelente, Oliveira. Eu quero que você gaste uma munição em cada alvo sem errar. Vai. Ih, caralho. Nossa, demora, guerreiro. Pera aí, pô. Vou tirar um cochilo. Tá com delay, caralho. Beleza, guerreiro, bom. Boa, boa. Olha lá, da Silva, é o seguinte, você vai vir de trás pra frente. Eu quero uma munição em cada alvo, vai, execução. Café, Zé. Opa, acabou ali, ó. Acabou. Acabou? Ah, tá. Que beleza, isso? Bom, pode guardar seu armamento aí, guerreiro. Aí, ó. Excelente. Como é que foi aí? Rever o fuzil aí, ó, da Silva? É, senhor. Tava enferrujado um pouquinho, mas mais treinamento aí vai melhorar. Tá cansado, guerreiro? Tá meio respirando ofegante. É, muito tiro ali em sequência, ó. É. Cansa um pouco. E aí, Oliveira, como é que é aí, guerreiro? Após as férias aí, a reciclagem, tá bom? Muito bom, excelente. Senhor. Seguinte, excelente. Quero saber o que vocês têm pra fazer amanhã, nem depois, nem ano que vem, não. Todos os dias os senhores vão vir aqui treinar tiro juntos. Alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Certo, quero os melhores guerreiros atiradores no EB. Desde o recruta ao comando, todo. Sim, melhores senhor. Atiradores. Certo? Então aqui, positivo, ó, estão liberados a treinar. Certo? Menos quem está incorporando, que são os bisões, os recrutas. Você não tem permissão de vir aqui, só mediante ordem nossa. Vou bagunçar esses recrutas, mas os senhores têm que treinar aqui todos, certo? São instrutores. Sim, alguma senhor. Dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Não, né? Então tá bom. Vamos... A gente pode ver como, Silva, é que tá, como é que tá a carcaça dos dois também, né? É. Meu Deus do céu. Como é que tá aí? Tá tranquilo o físico da Silva? Sim, senhor. É, tem que ver se tá tranquilo, senhor. E o seu Oliveira também? Tranquilo. Se cuidaram então? Todo mundo? Sim, senhor. Sim, senhor. Tá bom. Vamos ver isso aí então, como foi pra gente? Vamos ver isso aí. Vai dar merda. Vamos lá então. Cara. Excelente, meu acompanha. Deus. Não, senhor. Vamos, da Silva. Então, vamos, vai, ação, vamos. Tá vamos. Hoje nós vamos pro stand. Hoje nós vamos no stand.
Fazer um treinamento pra ficar melhor. Fazer um treinamento pra ficar melhor. Tá sim, mas tem que tentar. Vamos dar uns tiros pra melhorar a mira. Vamos dar uns tiros pra melhorar a mira. E o comando vai instruir a gente. E o comando vai instruir a gente. Vamos agora pro acho treinamento. Acho que eu vou instruir alguém, não. Senhor? Calma, calma. Levanta, levanta. Ah, excelente. Vamos, vamos. Excelente, tenente. Ah, eu não, porra, eu não. Vambora, vambora, vambora. Vamos agora. Você sabe o comando que ele é um. Vamos pra agora. Onde? Pra onde, bisonho? Vai pra onde? Vai, continua pensando. Vai, dá, vai, treinamento da Silva. Puxa, puxa, canção, da Silva. Canção, puxa, puxa, da Silva. Puxa, da Silva. Hoje eu vou dar muito tiro. Hoje eu vou dar muito tiro. Foi no dia da guerra, até a mira precisa. Como é que dia... é, Silva? Como é que é? Como que você falou? É o que, Silva? Vamos da Silva, vamos da Silva, levanta. No dia da guerra, até a mira precisa. Nossa, tá. Meu Deus do céu, da Silva. Tá metendo louco, não foi errado não, véi. Vambora. Aí, vamos, chegamos. Vamos, da Silva, chegamos, chegamos. Chegamos. Aí. Eu não sei por onde que começa aqui. Excelente, vai lá pro da esquerda, primeiro da esquerda lá, ó. Primeiro da esquerda lá, ó. Não, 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 vai eu não, isso, olha. Isso, olha. Isso, tem que fazer teste também, seu cego do caralho. Ai, mano, meu... Opa, levanta, pô, levanta, tá levanta, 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 aí. Vamos guardar aqui, da Silva, primeiro. Vai guardar? Vamos guardar armamento. Ô, comando. Vamos guardar armamento. Você pediu pra eles estudar xadrez? Como foi? Porra de xadrez, seu trouxa. Cadê, cadê, cadê? Bisonho. Cadê? Colocando aqui o short. Também, aqui, vamos, arrego. Ai, ai, meu Deus, senhor. Ai, ai. Calma, senhor. Bora, guerreiro. Não vai querer ver um spray, não, vamos, guerreiro. Da Silva, vamos. Corre. Vamos, vai, vamos. Correr, é isso, né? É isso. Nossa, correndo, senhora. Rogério. Caraca, que isso, pessoal? Jogaram a granada aqui, ó. Caralho, uma granada. Ai, ai. Nossa granada senhora. De fumaça ali, da Silva. Rapaz, vai juntando esse ódio aí que no dia da recrutamento também. É, no dia do recrutamento. Nossa a gente... senhora. Ele falou que é aqui, né, o início. É. Vamos ver o que, que tem que fazer. É aí mesmo. Deixa eu ensinar os senhores. Porque isso aqui vai ser padrão do TFM militar, certo? Sim, senhor. Então vamos lá. Os senhores vão iniciar atrás dessa caixa. Pular todas as paredes. Retornar nos pneus aí, certo? Sim, e sim, fazer senhor. De novo, isso três vezes. Sim, como senhor. Os senhores o último, o último que chegar vai respirar um gás, hein? Já tô avisando. Sim, senhor. O comando. Ih, guerreiros, desafio, comando. Certo? Que pariu, velho. Oi, pois não, pergunta. Fala, guerreiro. Nada o que não, que o... Sabe por que o da Silva tá diferente do... do tenente? Ué, guerreiro, ué, guerreiro. Ué, ué, ué. Que motivo? Ô, senhor. Tá, senhor. Qual o motivo? Acelerado, vai, da Silva. Vai. Calma aí, senhor. Vou lá, vou lá, vou lá. Meu Deus do céu, cara. Por que, que eu tô com essa bota desgramada, cara? Meu Deus, eu vou tomar gás, velho. Ah, não. Ele tá vindo atrás de mim, velho. Ah, não, velho. Eu vou tomar, velho. Nossa senhora. Eu vou tomar, vou tomar. Não tem como, velho. Ele mandou vir correndo. Eu tô ouvindo, velho. Calma, calma. Calma, calma, calma. Deixa eu vir aqui. Retirar. Vamos, da Silva. Vem aqui. Turno, da Silva. Bota o tênis, TFM. Bota o tênis, da Silva. Aí, ó. Isso, vamos, da Silva. Aí, vamos, bora, vamos. Bora, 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 bora. Ai, ai. Não dá pra sair. Bora, bora, bora. Uf, cansou, hein? Agora tá certo. Bom, guerreiro. Então vamos fazer o seguinte. O comando. Os senhores estão com água aí? Sim, senhor. Sim, senhor. Se eu permite, é, até o final lá na grade, eu só até aqui pular guerreiro, e voltar aqui. Você vai pular as paredes e depois retornar no pneu. Sim, tá? Senhor. Pular as paredes. Quando chegar na permissão última, permissão pra tomar pneus. Água aí, comer um lanche tem aqui, permissão, senhor? Guerreiro. Tomem água, hidrata. Hidratação é muito aqui. Importante. Ah, cala tua boca. Agora você é o quê? Você é do... Porra, do Criança Esperança agora, caralho? Tem lanche? O da Silva nem pediu lanche. Permissão e tá comendo. Eu pedi isso, eu pedi, que isso. Pediu? Então vai, ô Oliveira, já que o da Silva foi oferecido. Então o Major, é, então Major é mentiroso, então, da Silva. Major é um mentiroso. Eu sou mentiroso, então, da Silva. Não, senhor, não, senhor. Eu sou mentiroso, então. Não, velho. Porra, velho, caralho. Vai dever o Major o resto da vida, hein. Mentiroso, isso, né? Então senhor. Você é mentiroso, Major? Major tá mentindo. Prontinho, senhor. É, cai, então, Major, cai. Cai, Major, vai, Major. Cai, Major. Cai, eu tô ferrado, velho. Porra, vai cair zero. Zero. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. De pé, um, dois, três, quatro, um.
Você me deve, da Excelente. Silva. Você me deve. Isso aí, isso, major. Vamos lá, guerreiro. Tá rindo, da Silva. Não, senhor. Não, senhor. O que que foi? Que rindo que eu tô, cara? Eu tô indo, não. Ai, da Silva. Não, senhor. Bom, guerreiro. O bebê tá um melzinho. Você tá uma maravilhinha. É todo seu, major. É todo seu. Ai, ai. Eita, guerreiro. Não tô rindo, não, senhor. Tá rindo, não. Eu sou mentiroso, então, de novo. A gente é mentiroso, então. Então. Ah, da Silva, da Silva. Bom, guerreiro. Flexão, da Silva. Apagado, da Silva. Excelente. Pagar, senhor? Paga! O comando Vamos, pediu, Silva, assim. Cai. Eu não vi. Zero! Um! Zero! Zero! Um! Dois! Dois! Três! Quatro! Ai, Deus! O comando não pede, o comando ordena, Oliveira! É, seu trouxa! Eu acho que eu tô pediu, no pré-primário! Comando ordenou! Zero! Um! Zero! Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito! Nove! Dez! Onze! Doze! Treze! Concluiu a missão. Seguinte, senhores, vou repetir de novo, né? Infelizmente, oxigenar o cérebro dos senhores. Pulando esse quadrado aí, vai começar, certo? O treinamento. Sim, senhor. Senhoresão, pular a parede, a outra, e assim vai. Depois retornem no pneu e comecem do zero. Três vezes. Guerreiro, no tempo 3, assim que o major cair, deu um disparo. Da Silva, cuidado. Major, pega o seu fuzil aí. Vai dar merda, vai me dar taser. Os senhores podem começar, certo? Sim, senhor. A hora que o senhor quiser, mano. Cuidado, Silva, vai cair. Ah, não, velho. Você não deu TA, não, mano. Ele não vai me ajudar? Não vai me ajudar? Não, ele tem que ajudar, mano. Que isso, velho. Aí meteu louco, eu já perdi. Da Silva, porra. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Porra, já me prejudiquei todo, velho. Porra! Excelente, ah, da que Silva. Desgrama! Obrigado aí, segundo tenente, me ajudar, hein! Porra! Aí quebra, cara, aí só eu que caio. Quantas voltas são? Não, aí me quebrou, pô, já perdi já! Ah, qual é, mano? Não, mano! Ué, já acabou, pô! Bom, oferecido! Vai, preciso! Vai, isso! Que isso? Esse vale não! Ah, olha lá, eu ia passar ele, velho. Ele me jogou. Ah, mano. Ah, que isso, velho. Vamos, Silva, vamos? Deu aí, guerreiro. Bom. Nossa. Excelente. Então o treinamento aí já tá cancelado, tá? Porque já tá... vocês já fizeram tudo errado. Ué. Os senhores são sujos, né? Três voltas, senhores. Três voltas, senhores. Vocês deram quatro. Guerreiro. Nossa, eu contei quatro. Três também, mas contei eu três. Fui no embalo. Excelente. Então não, tá cheio de mentiroso o aqui, tá, né? Mentindo, então, tá mentindo, então, Dacil. Não, senhor. Não, senhor. Não, senhor. Ah, entendi. Ah, Silva, o senhor toma cuidado pra não tropeçar ali de novo, viu? Na próxima, eu posso quebrar um dente ali, tá? Nossa senhora. Ô guerreiro, pelo amor de Deus, buba, não tropece. Sim, vamos continuar aqui, guerreiro. Buba, excelente. Seu gado do caralho. Vamos ficar aqui, guerreiro. Pra casa do caramba. Próximo treinamento físico bom pros senhores aqui. Certo? Já pega um pouco o bizu aí, que os senhores é instrutor, tá? Quem incorporar vai ter que passar por todos os obstáculos. Meu Deus do céu, cara. Vamos indo, vamos indo. Tá, só por volta é só isso mesmo, Anda, eles vão ter que fazer isso um todos os dias. Já tem um desse aqui te esperando, tá? Já tem um desse te esperando bom, no final. Tá, senhor, sim, senhor. Vamos, comando, por alto é só pra eles, é só isso mesmo. Os outros eu vou matar, é. Preciso dos dois bisões aí, bom, comando. Se eu matar eles agora, bom. Não vai resolver o problema. Meu Deus do certo? Céu. Depois véio. Também eu vou fazer um curso de instrutores pros senhores aí, certo? Pra não passar vergonha quando tiver um recruto. Que aí é sem condição, né? Passar uma vergonha com o recruto aí vai ser horrível. Mas tá bom. Da Silva falou que tá com frio, comando. Escutou não? Com frio. Tá com frio, da Silva? Quem, da Silva? Da Silva. Sim, senhor, sim, senhor. Tá com frio? Frio? Tô com frio, senhor. Paga 10 então pra aquecer, da Silva? Desgrama. Vamos lá. Aquela aquecida? Zero. Isso. Zero. Um. Dois, três, quatro. Bom, guerreiro, vamos fazer o seguinte. Os senhores vão recolocar os fardamentos, pegar o fuzil dos senhores e encontrar em frente aonde retira as viaturas. Alguma dúvida? Sim, sim, senhor, tem uma dúvida, senhor. Qual dúvida? O local. É, se a garagem mudou da... Aí, quadrado! Da viatura, não. Bom, sim. Oliveira, bom! Entendeu? Sim, guerreiro, sim, alterou, tá? Vambora, vambora, vambora. Que isso, mano? Aquilo ali é mó roubalheira, tio. Já tô com gás já na mente já, mano. Nossa. Vai, guerreiro. Agora deu ruim. Fecharam aqui nós, aqui dentro. Vai, guerreiro. Só se
Prende a respiração. Nossa, que prender a respiração? Vamos prender. Sustenta. Ah, que isso. Ui. Ai, ai. Pode tirar. Meu Deus do céu, cara. Que isso? Ai, ai. Nossa. Pode sair. Sai, bisonho. Sai como? Eu já desmaiei, carai. Sai. Ai, desmaiei. Excelente, vamos ver aqui, mano. Sustentou? É isso, sustentou. Você falou sustenta, caralho, sustenta. Pode aplicar os primeiros socorros deles aí. Excelente, tem que levar pra fora, viu? Pra tomar um ar lá. Pega aí, leva mano. Pra fora, leva pra levar. Fora. Ai. Levar o sustenta, aqui. Meu Deus, velho. É isso que eu espero do EB, ó. Que isso, me jogou, velho. Excelente. Olha lá, Major. Nossa senhora, velho. Cara, na moral, eu digo que tiver recrutamento, cara. Na moral, vocês vão ver, velho. Vai ter umas 50, 60 cabeças de recrutamento, certeza, velho. Será que tem algum medicamento ali no. Ah, excelente. Vou aplicar a injeção. Nossa senhora, que cheiro é esse aqui? Você viu? Nossa senhora. É isso, guerreiro. É isso que é o. Injeção aqui? É isso que é o sabor do gás. Vamos, guerreiro, levanta. Qual que é a sensação, guerreiro? Escreve pra gente aí. Que isso, parece que os olhos ficam ardendo e simplesmente você desmaia. É. Comando detém o recorde aí, viu, guerreiro? Comando detém o recorde aí, viu, de mais tempo no gás aí. Vocês não correram pro fundo do alojamento? Corria ah, eu ouvi. É, sustenta? Eu achei que era pra ficar ali. Ué, sustenta? Eu ouvi, senhor. Só segui a ordem. É isso, guerreiro. É isso, tá bom. Então tá, excelente, né? Excelente. Tá bom, pega o um armamento dos senhores aí. Sim, senhor. Vamos lá. Vambora. Cinco, sim, senhor. Entra aí, de... Pede a localização pro tenente aí, por gentileza. Vamos ver sua modulação aí. Ah, não, velho. Quer ver, tenente? Senhor. Qual o QTH do senhor? Volta aqui, que eu tô na garagem aqui, ô da Silva. Sim, senhor. Quer de viatura, Quer de viatura, da Silva? Carona? Não, senhor, vou correndo. Vai correndo, guerreiro? Vou correndo. Tá vibrando? É isso, senhor. Pra onde você veio, tem um galpão, sabe? Sim, senhor. Nossa, por que eu pulei? Eu vou tomar uma. Nossa, por que eu pulei, velho? Eu vou tomar, já tá querendo dar. Olha lá, falei, aqui, ó. O quê? Ai. Pô, mano, pegou o armamento mesmo. O disparo aí. Excelente, guerreiro. Aonde? Aí, guerreiro. Mostra lá. Ah, você acha que eu não ia esquecer desse rádio? Que a oficina parece. Ah, sim. E aqui a gente solicita. Deixa quieto, não vou olhar nenhum carro ainda não. Mano, vou olhar o caramba, tio. Vamos ver os carros que tem aqui. Deseja alugar um veículo por R$50? Não. Na Hilux. Ué, como é que eu cancelo isso, tio? Não consigo, velho. Vamos lá, Major. Vou pedir eles mesmo pra retirar. Pode retirar a viatura Hilux? Da Hilux aí. Sim, certo. Retira as coisas. A gente vai com a dela, cada comando melhor. Da cavalaria. A Hilux será... É aquela ali, a última. Vai demorar muito aí pra passar a maquiagem? Retirei. Tá mandando a retirar. Ah. Eu retiro uma também, senhor? Negativo, só com um. Caraca, olha que viatura bonita, cara. Meu amigo. Não sei, senhor. É tira aí. Vai me dirigir? Zero. Negativo. Dois. Três. Quatro. Vamos ver lembrando. Seis. Dez. Oito. Nove. Oito. Nove. Nove. Dez. Bom, já pagou o que é, por causa excelente. Da VTR, ô da Silva, tem que lembrar sempre que entrar na VTR senhor, da comando, tem que pagar 10. Ah, da Silva vai do lado de fora aí. Ficou de tá novo? Trancado, da Silva, tá trancado. Se lascar, meu, quebrar o vidro dessa vez, tá me devendo o vidro. Nossa! Que isso? Poxa! Nossa! Quem foi o bisonho, velho? Não, quem isso aí não foi eu, não, senhor. Guarda aí. Tá bom, guerreiro. Quem foi o bisonho? Aí. Aí, ajudou ele, igual o mano. Nossa. Esse Oliveira é muito bizonho, Oliveira. Deixa que eu. Nossa senhora. Meu Deus. Tem que pegar outra viatura. Mas é pra ir pra onde, senhor? Sobe, da senhor. Não tem. Esse aqui suporta. Tem? Não, esse aqui suporta. Sobe, da senhor. Sim, senhor, calma aí. Excelente, acho que não era pra vir aqui não. Vai lá, guerreiro. Tá bom, vai aí. Porra, velho, foi entrar e entrou lá atrás, caralho. Excelente. Tá sendo levado aí. Guerreiro, uma canção aí do retorno seu pro EB. Uma canção qualquer aí.
Uma canção, senhor? Tá no coração aí dele, da Silva. Mas, senhor, uma canção, a pergunta, tá coração, a canção aí, militar ou qualquer uma? Qualquer uma, guerreiro. Com a volta do EB. Nossa senhora. Vai lá. Pode começar? Pode. Eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente onde eu nasci. Que? Não, o que é? Que é a canção você? Eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Virou então é agora, da Silva? Então é essa, senhor, é porque eu vim de comunidade, né, senhor? É o que tava na alma aí, no coração agora, guerreiro, é essa. Essa que veio, senhor, se eu perguntou, veio essa. Entendi. Veio essa. Música aleatória veio na minha cabeça. Vamos ver se você vai ficar tranquilamente na favela onde você nasceu. Que isso? Onde você nasceu, Dacio? Qual favela que você nasceu, Dacio? Foi criado? A favela do Piolho, que é ali em cima, ali na... perto do centro de São Paulo, ali. Que mesmo? Ficou lá no último ano, guerreiro? Positivo. Sim, senhor. Ficou lá no último ano? Sim, senhor, mas na minha casa. Tava pacificado, guerreiro? Como é que tá lá? Tava sim. É, por enquanto tá, né? Que eu saí lá, tá. Vocês estão com o pulmão bom aí? Vocês? Sim, senhor. Excelente, então vem cá. Puta que pariu, velho. Vai dar merda isso aqui, cara. Que eu fui cantar essa música, cara? Na moral, velho. Só vem ela na minha cabeça, desgraça. Pode ser que tem um jacaré nessa água aí, não. Tem. Fiquei sabendo pouco tempo que tinha um jacaré. É o... Olha aí, botaram, tá metendo louco já, Lacoste, mano. Negócio de jacaré. Lacoste, me engano, é. Ah, positivo. E jacaré no seu ando, general? Comando, vai. Lembrei de uma coisa, comando. Meu Deus. Lembra que um bisão uma vez deu um... quebrou o óculos do senhor? Positivo. E ele não achou, né? Será que não tá por aí ainda, comando? Deve estar. Provavelmente. Dá, né, o óculos. Ah. Provavelmente, vou lembrar. Então eu vou dar missão pros dois. Sim, senhor. Pode procurar meu óculos, tá por aqui, ó. Nessa região aqui, ó. Nessa região aí. Nessa reta aqui, senhor? Eu tô vendo até aqui, guerreiro. Eu tô vendo aqui. Ah, olha lá, mano. Porra, olha aqui. Ele falou que tava por aqui, o outro tá falando dentro do mar, pô. Ele falou que era pra cá que ele apontou. Vamos procurar. Tranquilo. Eu vou nadar não, tio. Ele falou que tava pra cá. Ah, mano, tá metendo louco esse trouxa, mano. Aí eles vão de barco vindo atrás de nós, velho. Ah, o barquinho deles. Conseguiu achar o óculos? Ainda não, Dacio. Tô achando que a gente não vai achar esse óculos não, hein. Meu pai do céu, velho. Eu acho que não vai estar por aqui não, senhor. Tá não? Eu acho que a maré levou lá pra frente. Então vai mais pra frente. Eu não vim procurando mais pra direita ali não, é isso. Deixa eu ver aqui, senhor. Fala aí. Meu pai do céu, velho. Eu acho que foi pro mar, senhor. Se foi pro mar, vocês vão ter que ir atrás. Não, velho. Vamos procurar mais por aqui então, calma aí. Mudou de ideia, né, Dacio? Ah, vai pra cá do caralho, velho. Se ele me der um taser aqui dentro, acabou, velho. Pelo que eu me lembro, foi lá pra trás, foi lá perto mesmo. Lá pra trás. Acho que foi lá pra trás. Foi lá pra trás. Qual é, pô? Vamos retornar lá, aqui. Certo? Pergunta importante, senhor. Qual é a cor do óculos? A cor do óculos é preto, Dacio. Preto. Nossa, de noite aí. É. Se vira, Dacio. O EB nunca dá uma missão pra você for fracassar não, mulher. Sim, senhor. Desculpa, se vira. Ah, gado do caralho. Pula aí e procura também, desgrama. Dá substituir, meu Oliveira. Aí, é sentimental, meu. Não vai quem dar. Quem me deu aquele não dá outro, Oliveira. Não tem como. Nossa. Tá certo, já olhei tudo aqui. Senhores aí, viu? Que isso, a culpa é minha o quê, cara? Nem foi eu que tirei esse óculos, caralho. Não, senhor. Pô, tem uns 10 minutos que tá dentro dessa água. Como é que tá ali? Tá ficando difícil aqui ficar na água, senhor. Tá muito frio, hein? Eu me lembro da delicinha. Será que foi o dono do Oliveira? Delicinha. É! Foi sim, senhor. Não tava, falaram da delicinha. Foi esse, foi, né, foi na minha formação, senhor. Foi aí, ó, viu? Agora é responderam, tá delicinha, osso, velho. Putz, eu tenho memória boa pra isso, mas não lembro onde é que tá o óculos. É, senhor, já olhei tudo aqui. Eu vou olhar nesse mato aqui. Vê lá, no mato. O que esse trouxa tá querendo aqui? Pela embarcação mesmo, né, comando? Positivo. Vamos lá, senhores, embarcando aí. Ah, excelente, tenente. Excelente, tenente. Desculpa, isso. Comando. Olha só, dois na frente, aquela formação lá, ó, general. Dois na frente, dois vamos pra lá, trás guerra. Aqui, ó. Pode vir aqui, guerreiro, pode vir. Vai lá. Tranquilinho.
Porra, e o general aqui de trás, mano? Vai dar Pensa merda, vou cair na água. Aí, sim, senhor. Curso novo, eu ia perguntar certo? Sobre isso agora, senhor. Curso novo, guerreiro. Tudo vai ter sua hora. Nossa senhora, velho. Mano, isso aqui é muito doido, cara. Olha isso, mano. Imagina, Gai, a gente vai fazer muita coisa quando for recrutamento, velho. Da Silva, se o senhor fosse um inimigo, onde o senhor estaria agora observando o evento? Senhor, estaria intocado nesse mato, senhor. Qual mato, guerreiro? Conta o mato à aí esquerda. Tem, é que tem muito em volta, mas eu ficaria nesse mato da tem esquerda muito. Aqui, senhor. Esse ali, guerreiro? Mas qual a sua visão dali pro EB, guerreiro? Quase nada. Não, não, a minha esquerda, senhor. Desculpa, é só a direita. Ah, tá, entendi, guerreiro. Sim, guerreiro. Bom local aí. Tá metendo qual o nome louco. Da favela mesmo, guerreiro? Favela do que você falou? É o que, senhor? O nome da favela? Favela... Carrapato. Carrapato? Sim, senhor. Carrapato? Não, me mudou. Ué? Não, guerreiro. Mudou? Você falou o nome de uma favela agora há pouco? Não, era essa. Então mudou o nome da Carrapato? Senhora? Carrapato? Carrapato? Ah, Carrapato. Ué, eu falei qual era esse? Não era cupim, não? Não, senhor, não, senhor. É formiga, não? Formiga? Não, Carrapato. É a favela do piolho, que é... Eles queriam me pegar, mas acho que nem eu sei qual que é, velho. Tá metendo louco. Mano, a gente tá olhando alguma coisa aqui. Ué, é pra me atirar em alguma coisa. O que que é, filho? Tá certo. Tá bom aí, mas vamos retornar aquele... Positivo. Eu achei que a gente ia meter bala, só tava vigiando, velho. Tá ficando dia já, tá ficando Guerreiros, dia. Vamos organizar aí patrulhamento, certo, extensivo. Todo o retorno, o contorno da base. Todos os dias. Sim, senhor. Isso aqui não é brincadeira não, o inimigo tá de olho. Então vamos ficar de dentro protegendo a nossa base. Ah, cala tua boca, seu gato do caralho. Vou jogar essa missão no senhor aí, da Silva. Que é sargento, tá? Sim, senhor. O treinamento vai ficar ordem sua. Sim, senhor. O senhor, tenente. Senhor. Vai ficar encarregado do treinamento de tiro o tempo inteiro. Positivo, senhor. Tanto dos senhores praças oficiais como dos recrutas também. Mano, recruta, se você já vendo esse vídeo, irmão. Vai tomar muito. Pode desembarcar. Excelente, da Silva. Muito bom. Tá difícil, da Silva? Aí. Guerreiro, parecia que você tava com dor na barriga ali. Não, tava difícil de passar por ali. Senhor. Ah. O cara quebrou tudo ali, pô. Pior do que eu. Vamos lá então, comando. Vamos. Vambora, vou ser preso de novo aquele carro. Tá a abordagem do... Ah, meu Deus do céu. Era uma abordagem véio. Do da Silva, que era uma abordagem do Oliveira sem meu a gente. Meu amigo do céu. Não nenhum tipo cara. De opinião pra ver o. Ah, o que certo? Você vai bradar chiqueirinho e entrar atrás lá, guerreiro. Vai ah, lá. Sim, senhor. Vai lá, guerreiro. Chiqueirinho! Excelente, bom, guerreiro! Muito gato bom! Trouxa do caralho, velho. Pô, agora seguinte, eu vou ter que. Todo guerreiro que for atrás é esse brado aí, tá, guerreiro? Sim, lembra, senhor. Aí? Lembrar, hein? Tá aqui. Excelente. Tá o quê, excelente, senhor? Viu? Vai ser o cozinheiro da Silva. Cozinheiro? Positivo. Sim, senhor. Boba taifeiro. É. Vocês têm camarão? Você tem camarão lá? Pra fritar, pra cozinhar? Eu não reparei não, senhor, mas eu posso ir atrás. Prontinho, senhor. Mas você mesmo não tem lá mais dos barcos lá, né? Que você tinha. Camarão? É, não era você que pescava camarão um pouco fora de campo? Não, você não? Não, senhor, não, senhor. É igualzinho. Ô, general. General tá atorando a tela. Ele tá falando que não é ele que pescava camarão no barco com o Forrest Gump, não, pô? Não, guerreiro, foi o senhor sim. É ele, comando, é idêntico. Pescava camarão, louco, conhece véio. Tudo sobre camarão, lembra não, Buba? Não, senhor, não, senhor. Não? Porra, a missão de assistir o filme foi falha aí. Foi falha. Depois foi falha. Pedido, foi pedido no curso da aeronáutica, eu me lembro, no curso da aeronáutica. Pra todos é, gato, você vai ver. Não, calma, curso para tá lembrando de coisas. Sim, senhor. Pra sim, que senhor. Pediu pra assistir um filme aí, guerreiro. Falhou nessa missão aí. É. Então vamos lá, guerreiros. Eu quero ver uma abordagem padrão EB, certo? Sim, senhor. Sem delongas, e os senhores vão abordar o major. Ele vai porque ele já tá fazendo RP de ele polícia, vai estar em seu utilitário perambulando pela cidade. Sim, vamos senhor. Lá, execução. Meu Deus do céu, velho. É muito tempo que eu não passo esse RP, cara. Ah, eu vou tomar porrada. Certo, guerreiro. Ele vai estar simulando andando. Aí assim que ele chegar nessa porta, bem na placa. Na placa não, na faixa pare, faça a abordagem nele. Sim, pode senhor. Seguir. Ai meu Deus, isso aqui vai dar ruim demais. É muito tempo que eu não coisa. Vamos lá, vamos fazer o básico, né? Vamos lá, um básico, básico. Bora. Execução. Pode ir. Cidadão, desliga o veículo, cidadão.
Como que é, senhor? Desliga o veículo, saia do veículo e bota a mão na cabeça. Bota a mão na cabeça, vem atrás do veículo agora e fica de costas. Senhor. Desembarcar. Vai deixar eu sozinho, pô? Aconteceu, senhor? Algum problema? Não, só permanece com a mão na cabeça. Pô, ela vai me ajudar não, ô Oliveira, carai? Não roubei nem bater, senhor. Nada de errado, não. Tá limpo ali o veículo. Lá, cidadão. Só uma abordagem de rotina aqui. Eu vou estar fazendo a verificação aqui no senhor, rápido. Só pra saber se o senhor tá com algum armamento. Tá armado, senhor? Não, senhor. Tá revistando aqui o senhor. Positivo. Eu ignoro essas armas? Ignoro, Guilherme. Sim, senhor. Tá, pode abaixar a mão aí, senhor. Vou botar a mão pra trás, hein? Qual o nome do senhor? José da Silva. José da Silva. Qual a idade do senhor? 55. Sim, senhor. Pode me passar seu RG? Tá aqui, ó. Qual o nome do senhor? José da Silva. Sim, senhor. Qual a idade? 55. Vira de costas pra mim, por favor. Ué, de novo? Sim, senhor. Vou estar algemando o senhor aqui. O senhor tá falando um nome e é a identidade falar outra, eu não sei como prosseguir aqui, entendeu? Ah, mas o senhor eu pegou vou estar qual? Levando o senhor comigo não, até o senhor a delegacia pode ter pegado pra, a identidade do meu verificar primo. Isso. É o quê? Acho que é a identidade do meu primo, certo? Porque você não, pegou não, nada disso. Eu qual vou que é o nome aí, doutor, na identidade? Nada disso. Ô, Oliveira, senhor. Pode estar verificando o carro dele ali pra ver se tem mais alguma coisa? Positivo. Vou verificar aqui. O que tem que fazer agora, doutor? Vem aqui atrás aqui, botar o senhor aqui no carro. Por quê, doutor? Não tem nada de errado? Tem, a identidade do senhor. Eu perguntei o nome, o senhor passou outro, era? Mas esse é aí meu nome. Eu não qual sei, é eu não consigo identificar aí, o senhor, entendeu? Exatamente, eu não consigo te identificar. Você tá com dois nomes? Dois nomes? Que nome? Você falou um nome e na identidade é outra. E qual que é? Raimundo, seu nome. Raimundo? É o que tá na sua identidade. Não, esse aí é meu nome antigo, antes de eu mudar de nome. Então você vai se explicar pra polícia, entendeu? Polícia a polícia? Civil, né? Mas por que exatamente. Pra polícia? O senhor não é polícia, não? Eu sou, mas isso aí já é com a polícia civil, né? O senhor tá com outra identidade aí. O nome entendi. Do veículo ali tá no nome de Fernando Reis, viu? Então já tem três nomes aí, né? O carro não é dele? Qual de quem é aquele carro ali? Aquele deu um bisavô. Bisavô? Tá sem nenhum B.O. o carro. Ah, meu bisavô é general. Vamos levar ele lá na Polícia Civil lá. Você pegou o documento tudo do carro? Peguei sim. Fica comigo. Sim. Vamos levar ele então. Não, deixa girar. Deixa eu virar. Então tá bom, vai lá, troca, Guilherme. Meu Deus do céu, velho. Pô, mas o Oliveira ficou aqui paradão, não me ajudou, cara. Vai deixar o Major algemado aí, Guilherme. Eu vou matar eles, viu, comandante? Quem tá com a chave aí, viu, Guilherme? Major algemado aí. É pra descontar, seu trouxa. Vambora. Prontinho, senhor. Caralho, tá enferrujado, pô. Tem mais de um ano, toma. Gemado, já tô dentro do carro, já tô dentro do carro. Desce aí, da Silva, deixa eu te ajudar aqui. Sim, senhor, sim, senhor. Desce minha algema, não tira a juma, não, né? Guarda o fuzil. Pegou o cacetete, mas não, senhor, não, senhor. Arrego? Vai de novo lá, ô nojento. Sim, senhor. Olha lá, excelente. Deixa eu só pegar a arma na mão aqui. Pô, você só esqueceu de me ajudar, né? Não, pô, P1 tem que você ficou perto do carro, veículo, não pode não. Então, não, pô, P1 não tem que ficar cuidando da VTR. Então, não. Eu tá aí você sozinho, você tem que me auxiliar, entendeu? Ah, entendi, cara. Pô, tá metendo louco, caralho. Ô, cidadão. Para o veículo e desce com a mão na cabeça, vai. Tá bom, doutor. Mão na cabeça atrás do veículo, vai. Pode embarcar. Tá com algum B.O. aí, cidadão? Acho que não. Certo, vou estar revistando o senhor aqui, viu? Tá bom. Vai demorar muito, hein? Tá limpo ali o carro. O tempo necessário, vai demorar o necessário. Tá bom. O senhor é grosso, né? Lógico. Faça um pouquinho, ele fica atrás da linha amarela ali. Aí tá metendo louco. Só um minuto, cidadão. Cidadão? Eu vou verificar a isso. Deixa lá. Isso, pô. Aí o que eu faço? Eu vou bater no corpo general, pô? Vai bater, Dacil? Não, senhor. Vai bater nele, Dacil. Tô analisando a abordagem, você vai bater, Dacil? Que eu tô perguntando, senhor. Não sabia se eu tava participando, entendeu? Foi bom, lá, eu pensei que você já tivesse entendido, Dacil. Vai lá, correu, Dacil. Correu, Dacil. Correu? Tá dormindo, Dacil? Correu. Vai, cidadão. Para. Pô, mas aí é osso, pô. Bora, parou. Não, mas que tinha uma cobra no chão ali, doutor. Você tá sendo algemado aí. Não, não, Dacil. Ele tava... Desde o começo foi avisado que a gente tava só avaliando aqui, não tem terceiro. Pra mim era só o senhor tava avaliando. Atenção, eu deixei o senhor tomar decisão. É que aquela primeira vez tinha pessoas que iam pra lá e pra cá, entendeu? Não avalio não, viu? Entendi. General, não avalio não. Tá bom, eu também acho que não, comando. Mas aí. Que isso? Pera aí,
toda a licença aí, viu, comando? Zero! Zero! Ah, zero, que isso, mano. 9, 10. O comando 11, não avalia, 12, então 2, 3, 4. Bom. Excelente, da Silva. O senhor tá me devendo também, tá? Sim, senhor. Certo, guerreiros. É o seguinte. Nossa, nem por onde eu começo. Primeira abordagem foi a pior que eu já vi. O alinhamento da viatura tava horrível. Oliveira tentando corrigir. O da Silva já tava com a situação sobre ele, continuou mexendo viatura. Nossa, sem condição. Outro ponto, da Silva, sua voz de comando tava horrível. O cidadão mal te ouviu e tava muito fraco. O EB tem que botar o terror já de cara. Sim, de cara, o cidadão tem que temer na hora da abordagem, já tem que estar tremendo. Sendo do bem ou sendo cidadão do bem ou cidadão do mal, não importa. Fomeliante é pra ele se cagar inteiro na hora que é abordado. Certo? Então faltou um pouco de voz de comando ali. Sim, senhor. Certo? Alinhamento da viatura tá horrível. Olha isso aí. Qual que é o intuito da viatura tá curvada? Quem lembra aí? Avalia ali. Avalia os dois aí. Vai, avalia. Olha se isso aí tá o padrão EB. Não, senhor. Não, né? Pois é, a, isso aí. A parte da direita tem que quase ficar alinhado aí, com a parte esquerda do carro. O alinhamento. Excelente, lembrou. Certo? O intuito é esse mesmo, porque sem o P2 contar, lá... Não, sem contar o P1 desembarcando primeiro que o P2, né? É, excelente. Foi... É excelente. O que foi? Tá dormindo, cara. A primeira abordagem, Oliveira tava perdido. Quer apostar quanto que vai dar errado isso aí também? Eu também acho, viu? Vamos ver, vamos ver. Demonstração, hein? Eles vão demonstrar, guys, como que tem que ser feito certo, ó. Vai dar errado pra um caralho isso aí, mano. Olha só aí, ó. Ah, tão chegando. Esse bicho tá ficando grande, mano. Vou cortar, velho. Isso sim. Cidadão, desça do veículo com a mão na cabeça. Pode embarcar. Pra trás do veículo. Um belo alinhamento fez o carro, hein? Horrível, viu, major? Horrível. Sim, senhor. Atrás do veículo do senhor, né, cidadão? Tá de brincadeira. Porra, comigo? Foi essa, velho? Tem nenhum palhaço aqui, não. Tranquilinho, tranquilinho. Cidadão, tem mais alguém? Não, senhor. Veículo new. Não, estou revistando o senhor pra minha segurança, certo? Sim, senhor. A segurança dos meus companheiros. Vou todo mundo já tá vendo aí. Eu vou fazer isso aí agora, calma, olha só, hein. A gente tava conversando sobre o dia do recrutamento. Vamos fazer domingo, tá? Excelente. Domingo. Domingo. Domingo que já arranca eles das famílias domingo, dele lá e já começa, certo? Já vamos fazer o alistamento. Vamos fazer o recrutamento. Sem número aparente, tá? Mais ou menos, né? Excelente. Mais ou menos. Ainda vai vir a quantidade de conscrito que vai aparecer. Meu Deus, eu vou ter que estudar sobre aquelas armas, cara, pra me poder apresentar os caras, mano. Muita busca aí. Meu Deus. No alistamento, né? Excelente. Tomara que venha. Bom, guerreiros, não esquece, viu? Treinamento o tempo inteiro. É incessante, tá? Tiro, abordagem também, viatura. Sim, senhor. Já tá escurecendo, o dia de treinamento terminou aí. Mas durante a semana vamos reciclar mais aí, tá? Tem mais curso aí. Certo? Sim, senhor. Sim, senhor. Uma dúvida aí? Não, senhor. Não, senhor. Não, né? Então, quando não há dúvida, há dívida, há certo? Dívida. Sim, senhor. Bom, então é isso. Os senhores estão dispensados, pode ir para alojamento lá. É, pode repetir. Precisamos falar alguma coisa aí? O general. Então, certo, Na abordagem do senhor, chegou a pegar meu documento? Não, não. Pegou, peguei não. O documento do senhor, não. Nem o do carro, né? Errou, hein? Não, não peguei o documento nem o do veículo. Errou, hein? Bom. Excelente, aí isso. De amanhã eu já começo a botar uns alimentos ali. Excelente. Bom, guerreiro. Puta que pariu, velho. Tá bom, senhores, estão dispensados aí, viu? Tá bom. Boa noite, senhor. Dispensado, né, comandante? Boa. Permissão pra... Dispensado. Pra pedir dispensa, senhor. Tô dispensado já. Já tô dispensado, obrigado, pô. Olá, guerreiro. Descansa aí, boa noite. Bom descanso, senhor. Boa noite. Vamos lá, comando. Tem que lá guardar a arma. Vambora. Vai pagar, vou pagar o caralho. Os caras tão pagando lá, tio. Eu vou pagar nada não, mano. Os caras tão lá caído no chão pagando, tio. Eu vou meter o pé. Porra, de pagar, irmão, é ruim, hein? Deixa pagando lá. Vai dar merda isso, velho. Vai dar merda, velho. Os caras tão pagando lá e eu não tô lá, tá ligado, velho? Vai dar merda. Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Caraca, mano, treinamento é osso, mano. Tem reciclagem, tá ligado? A gente sabe, mas a gente tá, tipo, tá uns detalhezinhos pra arrumar, mano. Essa é a semana pra arrumar. E aí eu vou ter que estudar sobre as armas lá que eu vou ter que apresentar pros caras. Meu Deus do céu, velho. Eu tô sentindo que eu vou passar em vergonha e tomar borrachada na frente dos recrutas. Ai, caralho. Domingo que... Esse domingo agora já vai ter recrutamento. Então, tipo assim,
mano, vai dar merda, certamente, tá ligado? Então, valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui, mano. Na moral, eu tenho que dar uma corridinha. Amanhã eu vou ter que fazer uns treinos e fazer comida. Ah, não, velho. Fui.